Boa tarde para você que acompanha as páginas do Jornal e TV Bom Dia. Está no ar mais um programa direto da redação, que sempre das 2 às 2:30 te acompanha em todas as tardes. Eu, Ragnar Azago, meu amigo Já Rodrigues, boa tarde, Já. Boa tarde, Ragnara. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, você de casa. E o meu amigo Leandro, boa tarde, Leandro. Boa tarde, Ragnara. Boa tarde a você que está acompanhando direto da redação. Boa tarde, Já. É muito importante você participar com a gente também. Tudo certo agora? Agora sim. É importante você participar, sua participação mandando através dos comentários de onde você está nos ouvindo, desejando um boa tarde, onde você está nos assistindo, bem dizer, né? E aí, a gente vai te mandar um abração também nesta quinta-feira, Leandro? Isso mesmo. É, quinta-feira. Bem gelada, né? Esfriou um pouquinho. Não esperávamos, Leandro, a chuva de hoje. Você esperava? 16 graus, inclusive, hoje de meio-dia, né? Muita chuva aqui em Erechim. Ficou branco aqui. A gente está nos altos da Avenida Maurício Cardoso. Dava para ver que a chuva atingiu toda a cidade hoje, né? Ao meio-dia. Com certeza. E quais os destaques você vai trazer para a gente? Hoje nós vamos falar de um projeto importante que a prefeitura aqui de Erechim encaminhou para isentar o pagamento do IPTU para os proprietários de bares, restaurantes e similares. Olha que legal. E você, Já? Olha só, a gente vai trazer aquele casalzinho do BBB, Carla Dias. Vamos ter também aquele burburinho que tá rolando nas redes sociais com o William Bonner, sem falar dos signos. Oi? Da barba ainda? Não, da barba agora já passou, mas agora parece ele que tem uma surpresa. Ele foi vacinado. Ele também foi vacinado. Também, né? Olha só, a Ragnara tá trazendo as minhas coisinhas aqui. Mas ele foi vacinado, mas tem um burburinho rolando por aí que a gente não sabe o que é, e ele deixou um mistério na rede social dele hoje. Vamos ver. Bacana, então. Daqui a pouquinho a gente acompanha esse e outros destaques no programa direto da redação. Para você que está chegando agora, é muito importante a sua participação. Comenta aí, fala de onde você está nos assistindo, que a gente vai te mandar um abraço, Leandro. Qual informação é essa que a prefeitura quer isentar, então, o IPTU de bares, hotéis e similares? Conta pra gente. Isso mesmo. Olha, depois de divulgar na semana passada que as pessoas com mais de 60 anos que no ano passado tiveram a isenção do pagamento do IPTU, agora a Prefeitura de Erechim vai enviar para a Câmara Municipal de Vereadores. Na verdade, ela encaminhou na manhã desta quinta-feira um projeto de lei para autorizar o Poder Executivo a adotar medidas de incentivo fiscal ao município. Entre eles aí, o projeto que vai isentar o pagamento do IPTU para bares, restaurantes e similares, né? Além disso, a taxa de recolhimento de lixo para estabelecimentos que é destinado aí ao funcionamento de bares, hotéis e similares, casa de eventos e outros que importem atividades. A notícia foi dada em primeira mão para os representantes legais aí do sindicato que representa este setor em uma reunião no Salão Nobre da Prefeitura, que teve aí a presença do prefeito, do vice-prefeito e de secretários. Segundo os representantes, quem participaram da reunião, hoje o setor apresenta um cenário onde entre 10, a cada 10 estabelecimentos, 7 estão passando por sérias dificuldades. Há cerca de 30% já acabaram encerrando as suas atividades. Para o prefeito aqui de Erechim, a principal justificativa para a adoção dessa medida é o auxílio no tributo municipal por parte da prefeitura no decorrer desse momento crítico que é a pandemia. É muito importante, né? Essa classe que sofreu muito durante a pandemia, teve as atividades interrompidas, também tiveram que diminuir bastante o fluxo de pessoas em função da aglomeração, né? Então é uma iniciativa bacana. E ainda seguem, né? A gente vê aqui agora, por exemplo, o PAS já está valendo, né, que os restaurantes, por exemplo, têm as suas atividades até às 9 horas da noite, né? Então eles acabam fechando, né? Muitos tinham aquela, o pessoal fazia antes da pandemia, né? Ficava até o dia, trabalha com sala até 2, 3 da manhã, gastando, comprando essas atividades. O horário de chegada era a partir das 10, 9 da noite, mesmo. O pessoal começava a chegar ali nos bares, né? Então, principalmente esses locais aí, muitos acabaram fechando as portas e vai ajudar muito se for aprovado. Com certeza. Gente, a gente sempre fala da vacinação do dia, falando do dia que já existiu, porque o nosso programa começa às 2 da tarde e a vacinação na central da vacinação de Erechim vai até às 2 horas, né? É. Então, hoje foi vacinadas e estão sendo vacinadas até o momento profissionais de transportes coletivos, rodoviários e passageiros. Muito legal também, né? Motoristas de ônibus, cobradores, taxistas, motoristas de aplicativos também receberam a primeira dose da vacina AstraZeneca, Leandro. É verdade. Vamos aguardar, daqui a pouquinho a prefeitura divulga, né? Amanhã, na sexta
quarta-feira, quem será a classe vacinada para continuar esse cronograma bacana de vacinação? Lembrando sempre, se você não conseguiu ir hoje, você pode ir amanhã, né? Então, os motoristas que não foram hoje se vacinar de táxi, de aplicativo e de coletivo urbano poderão também se vacinar amanhã, assim como as outras pessoas, né? A expectativa é que amanhã, Ragnar, nós tenhamos uma redução aí na idade, novamente, né, das pessoas aí, porque nós temos a chegada hoje de mais vacinas aqui ao Rio Grande do Sul. E sobre a vacina da influenza H1N1, Leandro, as pessoas não estão comparecendo. Olha só. Muitos municípios, os relatos são de que as pessoas não estão indo fazer. Está todo mundo focado na Covid-19, né? Esperando a vacinação da Covid e está deixando essa de lado, que não é menos importante, né? Então, para você que está nas classes do seu município e tem a oportunidade, faça, que você também vai estar imunizado. Né, Já? Isso mesmo, eu tô louco pra ser imunizado. Fala pra gente, então, da Carla Dias e do Arthur. Estão juntos ainda? Olha só, gente, eu acho que a Carla Dias e o Arthur, eles nunca estiveram juntos. Segundo o que a Carla Dias tá colocando aí pra gente, o Patrick vai colocar pra nós os tweets dela aí na TV pra vocês. Olha só, a Carla Dias, ela voltou a negar o romance com o Arthur, tá? Ela não está com o Arthur, ela sempre foi muito discreta sobre a vida afetiva dela e logo esse é um assunto injusto com ela. Ela está dizendo assim, olha, parem com isso, a gente nunca esteve junto, fora da casa é outra coisa. Na sequência ela afirmou que está solteira e que concordaram que a vida é outra coisa aqui fora, ou seja, não estamos juntos. Eu estou solteira e estou totalmente focada no meu trabalho como nunca estive, com diversos projetos e coisas incríveis que ela está querendo para a vida dela. Ela, Carla, é um up na carreira dela como atriz, né? Isso mesmo. Ela viu uma questão, ela até passou dentro da casa lá que a gente pode acompanhar, né? Que ela conseguiu ver algumas imagens, né? Ela participou lá de um momento que dava para ver alguma coisa, mas deu para ver que ela não entendeu muito bem o que tinha acontecido. Eu acho que agora que ela tá fora, ela refletiu sobre o que ele realmente fez com ela dentro, ela não quer nem ver. Mas fica pensando, né, Leandra? As pessoas estão lá dentro, sem comunicação, sem poder ver o celular, sem escutar o que acontece no quarto ao lado, que os outros pensam. Então, às vezes, a gente acaba tendo uma visão meio deturpada da situação, né? É verdade, mas já chegou um momento que eu acho que ela estava lá dentro em que ela não sabia o que fazer. Ela achava também, talvez, que acho que perto, quando ela estava lá com o Arthur, talvez poderia rolar um romance aqui fora, podia estar surtindo algo legal. As cenas que ela escolheu para ver quando ela estava lá no quarto solitário também foram cenas que ludibriaram ela, porque ela acreditava naquilo. Então ele está do meu lado. Mas na verdade o que ela fez, então, ela aproveitou também para homenagear os fãs numa publicação e dizendo como ela gosta de você e tal. Vale lembrar também que na manhã de hoje teve um jornal por aí, mais fofoqueirinho que nós aqui, que estava fazendo plantão na porta do crossfiteiro do Arthur para ver quem entra e sai do prédio dele, do apartamento dele. O pessoal batalhando pelo salário, hein? Gente, eu quero mandar um alô para a Josiane, que está participando com a gente. Boa tarde, ótimo programa. Obrigada, linda. Uma ótima tarde para você também. Ótima quinta-feira, tudo de bom. Para você que ainda não participou, tá chegando agora, esse é o programa direto da redação, que vai ao ar de segunda a sexta-feira, das 2 às 2:30, trazendo informação e entretenimento para sua tarde. Comenta aí, dá um boa tarde pra gente e também fala de onde você está nos acompanhando. Verdade. A Kelly Centenário Giacomel tá participando. Boa tarde, bancada. Ótimo programa. Obrigada, Kelly. Uma ótima tarde para você, lindona. Um super beijo. Leandro, vamos falar mais informações? Vamos lá? Vamos voltar a falar da região do Alto Uruguai, que receberá 80 milhões de reais para obras de infraestrutura. Ontem a gente falava que a gente estava aguardando esse anúncio aqui no Direto da Redação, né? Serão ao todo 1,3 bilhão de infraestrutura viária no Rio Grande do Sul, que devem ser feitas ainda em 2021, né? Inclusive conclusões no ano que vem, em 2022. Entre elas, acessos e ligações asfálticas. Aqui para nossa região, haverá liquidação de convênios para a Barra do Rio Azul. Duas liquidações, a pavimentação asfáltica TRS-420, 1,95 milhão, e Barra do Rio Azul também receberá mais 5 milhões para a continuação da obra, que já está em andamento. Além disso, o governo do estado quer pavimentar, ou seja, concluir todo o trajeto que hoje é de chão, de 5 quilômetros de Benjamin Constante do Sul para 7 milhões, Centenário RS-477, que foi muito falado aqui pelo Bom Dia, que é uma bandeira que o Bom Dia comprou este ano para pavimentar, 8 quilômetros.
quilômetros, né? Serão 11,5 milhões de reais. Cruz Altense, a ligação entre Cruz Altense e Campinas do Sul, 4,3 quilômetros, 5 milhões e meio de reais. Mariano Moro, que tem um trechinho bem no meio ali entre Mariano e Severiano, que faltou, de 3,7, 5,4 milhões. E Ponte Preta, que é uma obra muitos anos, já que a comunidade de Ponte Preta pede, 4 quilômetros, 3,3 milhões de reais. Além disso, o governo anunciou também projetos, aí, investimentos para a realização de projetos em Barra do Rio Azul, que é a ligação aí com Itatiba do Sul, né? Ou seja, entre Rios do Sul, Faxinalzinho e Quatro Irmãos. Esse projeto vai colocar essas obras em dia, para que lá na frente, quando o governo do estado tenha dinheiro, ele já possa fazer esses asfaltos. Além também da conservação e recuperação de estradas e a ligação regional que foi escolhida aqui para ser asfaltada é entre as cidades de Tapejara e Charrua, a RS-430, um trecho de 13,5 km, aí, 15 milhões de reais. A boa notícia é que a previsão é que até julho do ano que vem, anote essa data para você cobrar dos candidatos que vão aparecer te pedindo votos, deputados que estão se dizendo pai dessas crianças, né? Então, 15 de julho elas devem estar prontas. Se elas não tiverem, cobre o seu deputado. Isso mesmo. E, gente, só quem sabe, só quem depende, né, de uma boa estrada para chegar até a sua casa, para chegar até o seu trabalho, sabe da importância, né, dessa iniciativa. Muito bacana. E o governo do Rio Grande do Sul também divulgou, voltando a falar da vacinação, que vai vacinar toda a população acima de 18 anos com a primeira dose até 30 de setembro, Leandro. Quer saber o cronograma? Fala aí que eu vou anotar aqui para ver chegar o meu dia. Junho, 100% do grupo de maior vulnerabilidade, 100% dos trabalhadores da educação e a primeira dose para adultos entre 50 e 59 anos. Já em julho, a primeira dose para adultos entre 40 e 49 anos. Agosto, a primeira dose para adultos entre 30 e 39 anos. Já cheguei na tua idade ou ainda não? Já tá nessa idade aí? Acho que é a tua aí, de 30 a 39. Agosto é você já. Tô ligado que você em agosto mesmo. E setembro, primeira dose para adultos entre 18 e 29 anos. É comigo, 18. Outubro, novembro e dezembro, concluir a vacinação com a segunda dose aos imunizados com a primeira dose nos meses de julho, agosto e setembro. A população adulta gaúcha estará 100% imunizada ainda em 2021. Será, Leandro? Vamos torcer para isso. Que maravilha, hein? Agnara, deixa eu mandar um abraço para dona Irma D'Agostini, tá dizendo, acompanhando a gente lá em Tupanci do Sul. Olha, dona Irma, minha amiga Tupanci querida. Boa tarde, dona Irma, querida. Uma ótima tarde para você. Tupanci, que também receberá aí investimentos no projeto de asfaltamento lá da ligação do município. E Tupanci sempre foi uma região que buscou muito, muito, muito asfalto, porque lá carece de asfalto, né? Então é uma notícia muito boa. Jailton, traga pra gente mais um destaque, por favor. Vamos de signos, Ragnara. Vamos lá, então, vamos a previsão do horóscopo. Isso mesmo. Olha só, para o signo de Áries, o seu lado acolhedor e protetor nos relacionamentos pode ser despertado, o que contribui com a vivência íntima e a superação de desafios, tá bom? No signo de Touro, a cordialidade reveste sua postura com o que lhe torna uma pessoa agradável. Com isso, você conseguirá fazer parcerias, beleza? E para o signo de Gêmeos, você tende a valorizar o que é belo, prazeroso nesta fase. Procure valorizar ações ao longo prazo e tente não buscar sucesso imediato. Bacana, então, as previsões dos astros. Leandro? Você vai trazer informações pra gente sobre a URI? Sim, isso mesmo. Olha, faltam aí apenas três dias, atenção, para o vestibular de inverno da URI aqui de Erechim, hein? As pessoas podem se inscrever diretamente no site vestibular.uri.br, né? Este ano a prova terá aí no modelo online, então as pessoas podem ficar tranquilas. As inscrições vão até dia 8 de junho. Quem quiser participar, mais uma vez, lembrando que as inscrições são em vestibular.uri.br. As notícias completas estão lá no site jornalbondia.com.br. E olha, a galera tá participando, a Kelly tá falando pra gente, tenho fé que 2022 as coisas voltem a começar a andar. Olha, amém, hein, Kelly? É o que a gente espera. Kelly ela é libriana, também diz que né? Ela é libriana. Você já falou de Libra? Pode, já? Não, daqui a pouquinho então a gente aguarda, vai falar de Kelly. Libra. Daqui a pouquinho você vai saber. A Grazi está participando com a gente. Boa tarde aqui em Tupanci. E a Evelyn mandou um beijo. Um beijão para a Evelyn. A Grazi também, sempre muito querida. Beijão para essas duas lindas. A Iria está ligada. Tem mais pessoas que estão assistindo. Uma boa tarde para você que chegou agora. Esse é o programa direto da redação. Quem? O Augusto. Ah, um abração também. Ele que tá, né? Disputando
disputando aí a vaga de teu fã número 1 é com verdade. O André e com a Ilha. Com certeza. Leandro, vamos falar sobre o tempo. As pessoas estão se perguntando, vamos. Será que vai esfriar esse fim de semana? A previsão de geada. Vamos falar sobre o tempo. Me falaram ontem tempo. Que vai dar geada fim de semana, vamos é verdade? Falar. Não sei, ó. Já que me pediu falar do tempo, 14 e 19. Brincadeira, que piada ruim essa, né? Vamos dar risada para não perder clima, o amigo, né? Brincadeira. Ó, bom, é o seguinte, vamos dar uma olhadinha, Patrick, bota na tela pra gente aí como é que tá o clima aqui em Erechim, a imagem do tempo nesse momento. A gente começou falando de chuva, né, Ragnar? Agora o tempo tá aí nublado, né? Não tá chovendo aqui em Erechim, pelo menos na parte central da cidade, mas a previsão é que essa chuva fique por hoje mesmo, viu? Até agora à tarde, tava vendo, o pessoal disse que já choveu 102 milímetros lá em Barão de Cotegipe, nos pluviômetros nosso aqui, 39 até o momento, aqui na região central, né? Mas amanhã, predomínio de sol apenas com poucas variações. A mínima deve chegar a 6 e a 15. E sábado e domingo, atenção, prepare-se para o frio, hein? 2 e 3 graus, dia dos namorados, final de semana dos namorados. É para pegar o cobertor, botar a touca, né? Esfregar bem o pé um no outro, Jailton, lá. Olha só, vocês estão hoje com o Jailton, né? Vocês estão hoje com o Jailton. Gente! Mas é que é um fala, né? Você fala que é Jailton. Jailton. Vamos dar sequência, então, aos signos que aquele está esperando para falar de Libra. Vamos lá. Senão a Ragnara não para de falar. Vamos lá. Vamos para o signo de Câncer. Momento de cuidar da imagem pessoal e de usufruto do lado prazeroso da vida. Você tende a se mostrar mais sensual e atrair olhares, tá bom? Para o signo de Leão, o momento é de recolhimento afetivo e é possível que você se mostre mais consciente dos problemas e dos caminhos para superá-los. Para o signo de Virgem, você tende a se deixar mais gentil e sociável. A interação com as pessoas que integram o seu cotidiano pode gerar reciprocidade. Para o signo de Libra, Kelly, olha só, Kelly. Para o signo de Libra, este é o momento de extroversão criativa que favorece a sua imagem profissional. Procure finalizar o que está em andamento, viu? E vamos para o signo de Escorpião, para a gente parar aqui em outubro. Você tende a se mostrar a atenção com causas nobres. Busque dar melhor de si em prol dos seus ideais, mas tente descansar, entendeu, Escorpiano? Bacana, então. E já que o Leandro cantou a pedra, falou do Dia dos Namorados, eu vou dar algumas dicas que o Dia dos Namorados é comemorado sábado, né, dia 12 de junho. Para você que não vai sair, vai ficar por casa, quer fazer uma comemoração mais romântica em casa... Tem umas dicas bem bacanas, olha só. Você pode comprar um vinho para tomar com seu amor. Também uma mesa romântica. Se o seu amor não bebe, faça uma água saborizada. Que delícia. Água saborizada com abacaxi, com hortelã. Abacaxi é fica bom, uma hein? Delícia. Se você não sabe, faça só um tangue mesmo. Olha, faz um tá bastante, né? Você já vai ter feito alguma uma coisa. Também uma batata frita ou batata assada. É uma delícia para comemorar o Dia dos Namorados. Fundi, você pode derreter o queijo, né? Você já comeu fundi, Leandro? Não. É legal. Coisa de gente que rica, isso aí. Ou não, também você pode fazer uma sobremesa. E agora é a hora da receita. Uma torta de bolacha. Vamos ver qual é a receita da Ragnara. Vai aí, ó. Patrick, coloca aí pra gente um mousse de chocolate. Semana apareceu a hashtag Ragnara Braga. Isso aí. Ragnara Braga. Um mousse de chocolate fácil e delicioso. Você vai precisar de 100 ml de leite, 3 colheres de sopas de açúcar... 3 gemas, 130 gramas de chocolate meio amargo derretido e 200 gramas de creme de leite. Em uma panela, junte as 3 colheres de sopa de açúcar e deixe o leite até ferver. Desligue e tampe por 10 minutos. Bata as gemas com o açúcar e reserve. Jogue a mistura do leite peneirado em cima das gemas e volte a colocar na panela até chegar no ponto. Fica uma delícia, ó. Mousse de chocolate. Tá, se você a sabe cozinhar, tá, vai pegar fácil a receita. Mas se você é que nem eu aí, que tem alerta do Corpo de Bombeiros pra não cozinhar... Zaí, Leandro, você pede pra sua crush fazer pra você. É, aproveita verdade, o Dia dos Namorados. Então, que eu tava falando crush da água do saboreada. Leandro, se você tá assistindo o programa, essa não, é a receita do dia 12, tá bom? É o seguinte, né? Você falou aí, o cara fazer uma água saborizada. Se ele não sabe fazer uma água saborizada, faz um tangue pra ela. Lava a louça, então, se ela vai cozinhar. É parecido com vinho. O importante é ficar
junto, né? O importante é comemorar junto com a pessoa que você gosta aí com nessa certeza. Data especial. E, não só isso, né? A gente falava do Dia das Mães, falava em presente. Ah, o que, que vai comprar de presente? Que é preciso ser presente todos os dias na vida da nossa mãe. Agora, no Dia dos Namorados, é a mesma coisa. É. Você tem que ser presente todos os dias na vida do seu amor, né? Não só nessa data. É verdade. E a Dani tá participando, eu tô aceitando se algum de vocês fizer. É mais fácil a Dani fazer pra gente, né, Leandro? Olha, Dani. Tá bom, esperando aí. Quem sabe aquele café... A Dani, ela nem responde as minhas mensagens. Um negócio desse aí com aquele café bom dia ia ser... A Dani faz um brownie de chocolate. Gente, vocês nunca que comeram. O que é brownie de chocolate? É um bolo que não cresce. É um bolo, fininho assim. Abatumado. Que delícia. Um Vamos falar do William Bonner? Vamos falar do William Bonner. Olha só. O William Bonner que tá, em vez dele dar notícia, tá agora ele que virando notícia, né? Na verdade, ele tá sendo um blogueirinho das redes sociais aí, no estilo... Papai Noel. Isso, no estilo Aquela Papai barba. Noel, Sugar Daddy ali da, A tua barba tá parecida com a do Bonner, sabia já? Vamos lá. Vai aí, fala aí. Olha só, o William Bonner, ele tá causando esse alvoroço nas redes sociais, assim, ao revelar que fará um anúncio especial hoje durante o JN, hein? Durante essa quinta-feira. Vai ser papai. Não sei, gente. Sem adiantar muito, o jornalista faz mistérios em uma de suas publicações na web. Olha ali, ó, dá pra olhar. Ó. Segredo, momento especial, surpresa, Jornal Nacional, jornalismo, jornalista. No Instagram dele. Hoje vai ter um momento... vídeo aí que ele, ele fala surpresa. Isso. Ele fala assim, ó. Hoje vai ter um momento especial no JN. Eu sei o que é, mas vocês não sabem. Ele faz esse mistério. Não dá pra colocar o vídeo ali, mas depois dei uma olhadinha no Instagram dele. Disse ele em um dos seus posts. Logo em seguida, ele deixou os fãs mais apreensivos ainda e tá todo mundo comentando lá, querendo saber o que é. O que será que vai ser a situação, né? Será que ele vai sair, deixar de apresentar? Será que ele vai trocar de jornal? Vai ser outro âncora? Não. Vai entrar o Leandro no lugar dele? A Ragnar? O que será que vai ser, hein? Vamos vale ver. Lembrar, eu acho olha que só. Ele vai estar sem barba. Será? Vale lembrar que ele foi vacinado, ele se vacinou agora dia 8, Patrick tomar a vacina vai colocar... ao vivo que não vai ser. É. E já tomou assim. Vamos Patrick. Saber então a sequência do horóscopo que está quase no nosso horário aqui. Vamos lá então. Olha só, para o signo de Sagitário, a tendência é que você estará focado em seus processos internos e suas necessidades afetivas. Descanso é essencial. Para o signo de Capricórnio, o trato interpessoal se reveste de afeto e companheirismo. Busque resolver pendências antes de começar novos projetos. O signo de Aquário, então, traz que a família tende a ser mais revigorante neste momento astrológico. Então, procure aproveitar para cuidar da vida privada. E para o signo de Peixes, seu lado jovial pode se revelar. As redes sociais online podem lhe proporcionar momentos gratificantes durante este ciclo, Ragnar. Que legal. Tô bem. Eu quero mandar um alô para a Rosana Munari, que está participando. Boa tarde, linda. Uma ótima tarde para você. Ótima Rosana quinta-feira. E amanhã é sexta, tem mais programa direto da redação. Você que gostou, assiste amanhã esse programa, 14h, nas páginas do Jornal e TV Bom Dia, acompanhando entretenimento, informação, notícia boa, notícia um pouco triste às vezes, né, Leandro? Que faz parte da vida do jornalista também. E a sua participação, que é o que mais importa pra gente, tá bom? Feliz quinta-feira, seja o que você é e não o que os outros querem que você seja. Até amanhã, a gente se encontra. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.